medo de passar isso pra você, cara. Você viu o jeito que o jugalzinho veio? Ficou uma serpente, né? Da hora, hein? Ele que foi da hora, você sozinho, ele entra mesmo. Vocês filmou? Deu pra ver? Ah, da hora, depois vocês me mandam. Chegada da estação da pesca. E Luquinha, é nóis!